Falcão. Caramba, olha. Olha como que põe, olha, dá uma olhada. O Falcão eu vi lá. As aves de rapina. Olha que da hora lá, pai. Energia eólica. É. Aquele motor nosso era disso aí. Era disso aí, né? Aqui é uma da China, né? É. Aquele motor nosso lá era disso aí. É, aí o motor lá embaixo, que é o que o Ronaldo comprou, era gerador disso aí. Ó, vamos parar bem ali pra tirar foto ali, né? Ali, vamos ser Os caras são do Paraguai, cara. Paraguai. Nós somos tão assim, Gente boa, né? Vou pra nós. Precisa aprender a falar espanhol, cara. Ah, ele tinha que saber falar isso. Não, mas ele veio cumprimentar. Não, lá que tá. No Brasil, os caras do Brasil não cumprimentam. Ah, o lá que tá, pessoal. Os caras do Brasil não cumprimentam. Ó, Jéssica, pega ali, ó. Você bate, ó. Ó. Agora aqui, ó. É, Ô, Léo, vamos tirar foto ali, ó. Com pinicaga, né? Tem chão. É, pega outra. Pensando na minha mente, né? Pode ser que tenha a ver. Não, eu pensando assim, como que a gente mudou nossa vida, nada mais interessante. Eu falei, foi uma decisão que a gente decidiu tomar, porque a gente amava, né? Mas era muito bom. E daí veio na minha cabeça, mas é nojento. E aí chegou aqui, eu fui Dito e feito. deitada. Vamos ver. Você não tá ligando o somzinho aí? Tá sim. Ô Léo, tem que ligar o somzinho da mãe aqui. Você não vai filmar agora? Agora aqui vai funcionar, né? Vamos ver. Ué, dá pra tirar foto aqui. Teneré é aquela de com a blusa verde em cima lá. Gostou dela? Você vai descer ali? Você queria tirar pra nós? Vou fazer umas réplicas dessa bolsa aqui em couro. Couro daquele grosso. Ah, deixa ela tirado. Vou lá. Vai? Vai sim, não vai? Aqui, ó. Cadê o foto, Céu? Pode ser? Tá bem no carro, bem na coisa.
Deixa eu ver se eu acho ele. Não é bom colocar aqui, não? Opa! Desliga. Pode dentro aqui, ó. Não tá desligando. Não é bom colocar uma coisa aqui? Depois eu já ponho, né? Ah, foi daí o zíperzinho. Foi lá? Da onde, Del? Zíper daqui de cima. É dali, ó. Ah, é a trava Pode ser. É a trava do ponto selfie, aquele lá, amor. Mas tá aí, guardei. Tem algumas coisas das nossas malas que eu coloquei. Aí. Passa 2 vezes pra mãe descer filmando nós. Foi a jeito, só pra tirar foto, vai. Eu só rapidão. Então vai. Como que faz pra colocar o temporizador? Põe no vídeo, Du. Filma, depois nós tira foto. Então vai. Não tá gravando. Tá gravando. Não tá, Du? Foi? Tá sim, tá sim. Põe o temporizador que ele vai a foto. Olha lá, agora. Já gravei. Acabou? Já. Então vambora. Só tirar foto. Ah, mas então dá 2 laçadas no celular. É o pai. Ah, vai filmando na mão, amor. Melhor, vai. Na mão? Vai na mão. Então vai, vambora. Na mão você prende no meu ombro aqui, ó. O ponto tava gravando cedo. Ele gravando cedo. Pode ver? Ele já se desinteressou. Não tem mais, não dá pra ver mais. Dá sim, amor. Por que não Tirar dá? ali a foto. Uhum. Ué? Desce tudo. É uma serra normal, ué. É. Não. Filma depois, né? Pra ter certeza. Ah, é Eco Resort, Dani, aqui, ó. A menina tá lá ainda.
vem assim, aproveita. Passando ali. Tô filmando. Acho que é a primeira vez que ele vem. É mirante aqui também. Vai, Léo, vai. Só a pessoa tem que fazer manobra. Cachoeira. Tiozão acabado. Ah, aqui quebrou a lanterna. Travou. Pior que a outra serra para descer, ela é mais longe, por isso que esse cara vem por aqui. Mas esse caminhão aí tá muito largo para descer. Tá feliz, Paraguai. Que legal.
lugar mais lindo do mundo. Você sente o poder de Deus aqui. Cara, que coisa mais linda. Tirar o fôlego. O caminhão tá travado lá ainda. Contou as curvas já, amor? Não contou, né? Olha a cachoeira. Ai, que coisa mais linda. Presente, né, amor? Isso é um presente que Deus deu pra nós. Coisa mais linda. Oi? Lembrei de uma música. Não troco riqueza, não troco nada por isso aqui. Né? Porque é lindo demais. É lindo demais, Dani, você não cansa.
canal de selfie, mano? Tô dando tchau pro celular. Cachoeira lá, amor. Pode chegar nela lá.
Deus, Dani, que coisa mais linda. Comida caseira feita do fogão a lenha. Meu, olha que coisa mais linda, dá uma olhada os morros. É lindo demais. Não dá nem pra acreditar. Tudo. Claro, se achar uma coisa bonita, você começa, né?
lá ver se tem acesso, Léo. Vai lá ver se tem acesso. Mas acho que é por aqui mesmo o acesso. Entrada gratuita de a pé. Nossa, deixa eu tirar uma blusa, velho. Fica na moto aí, moço. Tira uma foto. Tira uma foto minha da mãe aqui também, ó. Não, pera aí. Fica na moto. Tem que pegar um pouquinho mais longe. Vai, Edu. Pode, mano. Caiu também. Olha. Olha lá, gente. Eu te dou uns tapas que você vai voar. Por quê? Por da tua frente? Nossa, eu chorei. Você chorou? É lindo demais, Léo. Foi lindo. Contemplar Deus. É uma coisa que a gente não poderia ter deixado de fazer. Foi maravilhoso.